nação rubro-negra, noite muito especial para o Fla Basquete aqui no Maracanãzinho. Além de ter vencido o Pato por 94 a 62 pela quarta rodada do NBB e seguir invicto na competição, o time de Gustavo De Conte ainda teve o retorno da torcida. Há um ano e meio que isso não acontecia. O último jogo com torcida foi em março de 2020. E olha, quem compareceu fez uma baita festa. Confere aí os bastidores dessa partida. O Fábio vai ficar aqui, ó. O Fábio vai atravessar.
estou muito feliz com a minha postura, né, de poder ter ajudado o time, poder ter aproveitado a oportunidade assim, que o Gustavo me deu. A atmosfera fica totalmente diferente com a torcida, né? E assim, espero que eles venham sexta-feira também estar junto com a gente, torcendo, que a gente tem mais uma batalha pela frente. E assim, a gente vai seguir evoluindo a cada dia e buscar tudo que a gente vai disputar. Hoje o time já foi mais solto, já conseguimos correr mais no contra-ataque, encontrar mais espaço, foi melhor. E com relação à torcida, a gente está aqui por causa da torcida, né? Eu, você, todos nós. Se não tivesse torcida, não teria Flamengo. Não tem muito sentido ter um jogo e não ter torcida, ter um clube e não ter torcida, não ter fãs, não ter associados, enfim. Pode chamar como quiser. No caso do Flamengo, é uma nação, né? Bora, nação. Vamos vir. Liberou. Covid liberou. Os batuques estão liberados. O time está... não está tão azeitado ainda, mas está melhorando e não vai faltar competitividade, não vai faltar raça, não vai faltar entrega, tudo que vocês querem, a gente vai dar para vocês, porque a gente faz as coisas para vocês. Então venham aí, próximo jogo, sexta-feira contra a Mogi, a gente está esperando todo mundo. Eu estou aqui com esses atletas que jogam basquete, são do Mato Grosso do Sul, estão na final do Campeonato Brasileiro e são Flamengo. Como é que foi para vocês hoje estarem aqui no Maracanãzinho? Ah, foi uma experiência muito boa, né? Nós viemos lá do Mato Grosso do Sul, o Rio... E não podia perder essa oportunidade de ver os ídolos jogando, né? Imaginava que hoje teria a presença da torcida, porque vocês vieram disputar o Brasileiro. E aí aproveitaram e vieram ao Maracanãzinho também ver aí vários ídolos. Quem é seu ídolo aqui no Flabasquete? É o Iago, né? O que você achou da partida hoje? Como é que foi estar aqui no Maracanã? Legal, jogaram muito bem. Foi uma experiência, acho que vai ser uma das poucas experiências desse tipo que eu vou ter na minha vida. Resume em uma palavra como é que foi isso aqui hoje pra você. Emocionante. Tô sem palavra aqui. Primeira vez que eu venho pro Rio também, principalmente pra jogar. E tô emocionado também. Não esperava que a gente ia vir aqui. Meu ídolo também é o Iago. Foi uma experiência muito boa sair de Mato Grosso do Sul pra vir torcer pro Flamengo. Mas quando você saiu de lá, você já sabia que você viria num jogo? Não, eu só vim pra jogar o Jebs. Quando você soube? Fiquei louco. Sério. Conta pra gente aqui como é que tá sendo pra você receber esses estudantes de Mato Grosso do Sul que estão jogando o Campeonato Brasileiro e nem sabiam que estariam aqui hoje no Maracanã. É mesmo? Foi surpresa pra eles? Pra mim também foi bastante surpresa, hein? Então, cara, a gente fica feliz demais por ter eles aqui do nosso lado, né? Eles que estão bem distantes da gente no Mato Grosso, né? E ter essa oportunidade de ver a gente jogar aqui é uma alegria imensa de ter eles do nosso lado, torcendo pela gente e tendo esse carinho aqui, essa... A gente podendo conversar aqui, trocar uma ideia, realmente é uma coisa bem legal. E ele falou que é seu fã. Como é que tá sendo pra você agora, tá conhecendo o teu fã? Louco, muito emocionante. Sério? Moço, autografa, por favor. Claro, moço. Esse é o Augusto, todo intruso, né, velho? Cadê o Augusto? Por favor, cara, aqui também. Aqui, ó. Muito obrigado. De nada, que isso. Boa sorte pra vocês aí. Obrigado. Obrigado. Olivinha, tô aqui, de frente na Flá TV. Pedindo agora, eu vou fazer uma plaquinha, Olivinha, o carrasco do Mengão. Queria pedir você agora, ó, a camisa, vou fazer no próximo jogo, no outro jogo, querer uma camisa tua, hein? Tamo junto, Olivinha. Beijão. É isso aí, nação. Obrigado por hoje, mas a gente precisa de mais força. Vamos lá, vamos encher isso aqui. Vamos trazer essa energia de novo e contagiar para a gente possa buscar novos títulos. Uma volta melhor que essa, impossível, né? A gente fez um grande jogo hoje, fico muito feliz de ter a torcida novamente ao nosso lado. Realmente foi um apoio muito grande que eles fizeram, trouxeram até os instrumentos musicais. Então, sem dúvida nenhuma que a gente fica feliz com esse apoio, com a volta do torcedor. E eu já estou aqui para convocar na sexta-feira. A gente já tem mais um encontro marcado aqui contra a Mogi das Cruzes no Maracanãzinho. Eu quero ver muito mais gente aqui no Maracanãzinho. Então, nação, tamo junto aí. Obrigado pelo apoio hoje, mas sexta-feira eu quero ver todo mundo aqui também. Valeu! Te mando já a nação rubro-negra, aproveitando a presença do nosso Deus da Raça, para encerrar aqui o vídeo de bastidores. Um beijo, nação. Até a próxima, Flá TV. É mais Flamengo para você!